go? Boa noite, galerinha. Oh, que isso? Abandonei não, gente. Eu só não tô jogando hoje. Parei não, gente. Só tô dando uma diferenciada no conteúdo. Ontem à noite eu comecei com WR. Hoje eu comecei com outro jogo, depois eu jogo WR, né, gente? Gabriel Silva deixou o like. Obrigadão pela Gabriel. Boa noite, rapaziada. Gente, parei não, relaxa. Pois é, vamos dar uma diferenciada um pouco, né? Eu joguei hoje à tarde aqui. Um pouquinho de WR. Ó, fora de live, pra brincar um pouquinho. Depois eu jogo mais. Certo, gente. Quem quiser jogar junto, esse jogo aqui que tá muito bonito, só colar no Discord. Michel Santos deixou o like. Obrigado, Black Michel. Então, eu voltei ontem, o Christian. Voltei ontem fazer as lives. Foi o que eu falei pro pessoal aí, entendeu? Dá uma diferenciada um pouco o conteúdo. Armando Feuermel deixou o like. Obrigadão pelo like, Armando. Ah, deve rodar de boa sim, véi. Obrigado pelo like, Christian. Christian Vartan deixou o like. Tem várias personalizações de gráfico. Pessoalzinho que quiser entrar e jogar aí, ó. Quiser colar no Discord pra gente trocar uma ideia sobre o jogo. Só falar que eu disponibilizo o link do Discord, beleza? Marcos Dias deixou o like. Obrigadão pelo like, Marcos. Ivo Ismael deixou o like. Fala tu, Ivo. Obrigado pelo like, Ivo. Gostou? Joga Diabo não, Marcos. Diabo não. Marcos Antônio deixou o like. Obrigado pelo like, Marcos. Flávio Medeiros compartilhou o like. Obrigado pelo compartilhamento, Flávio. Nossa, nem vai dar dano nisso aqui, pô. Ai, paia. Vai ter o pé daqui, então. Bruna Carvalho deixou o like. Obrigado pelo like, Bruna. Gabriel Barreto deixou o like. Obrigado pela Gabriel. Eu cheguei a jogar Diablo já no lançamento, mas não me agradou o jogo, não. Flávio Medeiros deixou o like. Obrigado pelo like, Flávio. Esse aqui é um jogo que já faz um tempinho que eu tava esperando o lançamento. Obrigado pelo compartilhamento, Rodrigo. Faz um tempinho que tinha lançado esse jogo aqui. Tava esperando, né? Esperei, pra falar a verdade, mais de um ano no lançamento desse jogo. Marcela Lisboa deixou o like. Obrigado pelo like, Marcela. E pelo que eu esperei, não joguei nada. O que tem que fazer aqui? Matar Rodrigo esse bichão. Sestari deixou o like. Obrigado, Rodrigo. Obrigado pelo like. Essa arma aqui é SSR, ô Marcos. Vitor Gabriel Santos deixou o like. Obrigado pelo like, Vitor. Ah, eu tenho que vir um... Baixo. Rebeca Amaral deixou o like. Obrigado, moleque Rebeca. É Thor of Fantasy, o Flávio. Nossa, o jogo aqui é muito bom. Mobile, Flávio.
Não, não prendeu, não. É que ele, tipo assim, ele só serve pra planar, o jetpack só plana, ô Marco. O jetpack aqui, ele só plana. Entendeu? Nível 11. O jogo tá bonitão. Ah, Sansei, é bacana. Não gostei, ô Marcos. Não acabei não gostando. Obrigado, Blackian. Acabei não gostando. Ah, eu dei sorte, né? Peguei uma arma bacana, ô Marcos. Bacana, bacana. Alef Taylon deixou o like. Opa, obrigado por like, Alef. Não, meu gráfico aqui tá muito baixo, ô Flávio. Que isso, gente? Bugou meu jogo. Vai explodir o PC, velho. Você devia pelo menos esperar alguém chegar em casa antes, não sei o que. Sinto muito. Me ligar uma mensagem, não era minha intenção mexer nessas coisas. Eita, o que você faz aqui? O negócio é brabo. A irmã do Zeke está muito mal, então ele me pediu para vir procurar ajuda aqui. Vamos cuidar disso. Obrigadão pelo like, Victor. Olá, olá. Tomara que eles possam ajudar a Shirley. Ô, Marcos, você jogou bem mais que eu já, né, safado? Eu não joguei nada o conteúdo, né? É aqui em cima que precisa pegar o negócio? Flávio Medeiros juntou-se ao bonde. É isso, Flávio. Ô, meu querido. Obrigado por estar virando apoiadorzinho aí. Voltamos, Lucão. Opa, que isso. Aleph Taylon enviou 75 estrelas. Obrigadão, tá, meu querido. Obrigado aí por estar virando apoiadorzinho de coração aí. Tamo junto. Obrigadão. É, voltamos sim. Obrigado. Obrigadão. Obrigado pelas 75, meu querido. Pronto, Alef. É Thor of Fantasy, viu, gente? O nome do jogo. Danilo Lima deixou o like. Obrigado, Black Danilo. Barrialan deixou o like. Obrigado pelo like, Barry. O que é esse negócio aqui? Será? Tem que pegar ele? Não. Não tem mira, né? Ah, tá aqui o baú. Taila Melissa deixou o like. Obrigado pelo like, Taila. Alexander Rojas deixou o like. Obrigado, obrigado, Alexander. Então, é um MMORPG, né, o Flávio? Se puder dar uma atenção pro joguinho, dar uma olhada, tá? Quem quiser jogar, tá no servidor Signos, tá, gente? Quem tiver interesse no jogo, quiser jogar junto, trocar uma ideia. Pode ser que vocês gostem do jogo. O jogo lançou ontem. É uma ótima hora pra começar. Não, esse jogo aqui não tem pay to win, não, Léo. Não é pay to win, não. Dá uma olhada aí no meu Toba. Ah, obrigado pela dica, Danilo. Obrigado, meu querido. Tá. Eita, tá um pauzinho ali. Eu vou pegar ele depois. Que bacana, né? Se bem que eu vou agora. Vou deixar pra depois que eu posso fazer agora, não. Ai! Ah, o jogo tá muito bonito. Não tem classe, não, o Léo, na verdade. É o seguinte...
Que bacana, velho. Gostei da dica, viu? Obrigado, núcleo roxo, bacana. Gostei da dica. Aqui é as armas, né? Os personagens são as armas. O jogo te dá umas pérolas, digamos assim, né? E, esse jogo aqui é muito esperado. Eu tava guardando ele muito tempo já, né? Eu gostei muito do jogo. Meio suspeito pra falar, né? É um MMORPG, velho. Assim como boa parte. Só que o diferencial dele, o gacha dele, diferente do Genshin Impact, se não me engano, é, no caso do Genshin, acho que é os personagens, né? João Pedro deixou o like. Obrigado pelo like, João. E aqui, no caso, é as armas. Quem fez a conta, quem tá jogando, tá ganhando isso aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Leonardo Rodrigues. Obrigadão pelo like, Léo. Isso aqui, ó, gente. Você ganha um monte de recompensa, né? Então é esse aqui. Não, entrei no lugar errado. Aguentei. Michel Assunção deixou. Obrigado, like, Michel. É mobile, sim, Michel. Tá vendo essas pérolas laranjadas aqui? Com elas? Eu vou abrir aqui. Salve, salve, Léo. Tranquilo, nosso. E aí, João? Como você tá? Boa noite. Vou abrir uma pra vocês verem, hein? Obrigado pelo like, Stanley. Obrigado, meu querido. Aqui, ó. Pedido. Então, você ganha a arma, entendeu? É, tem várias armas. E essas armas são os personagens. Ó, ganhei uma arma, uma lança gélida. Infelizmente, né? Deixa eu pedir mais um aqui. O jogo é lançamento global, foi ontem à noite. Quem quiser jogar agora é a melhor hora. Melhor hora, gente. Eu vou juntar 10. Acabei 10 num tiro só, né? Gastei 3 aqui pra mostrar pra vocês. Então, aqui, ó. As armas aqui, ó. As armas e os simulacros. Os simulacros aqui são os personagens, ó, gente. No caso, são as armas. No caso, eu tô usando essa aqui, que eu ganhei ela. Ela é super rara, né? E essa aqui é a outra menininha. A Anne, aí tem a Echo. Aí ela é outra arma. Tem a Bailing. Você usa 3 armas, entendeu? Você tem que usar 3 armas. Pra... no personagem. Aí você conta um combo de arma, entendeu? Aí cada arma tem uma raridade, ó. Uma SSR e uma SR e outra SR. Só que, tipo assim, até agora tô atacando com uma arma só, mas são 3 armas que você usa. Vinícius Alves deixou o like. Obrigadão pelo like, Vinícius. E aqui, ó, essas outras armas laranjadas aqui são personagens. Eu sou personagens que... o gacha do jogo é interno dando as armas, né? As armas que são os personagens diferentes. No caso, você vem aqui e mimetiza pra mudar a aparência do personagem. Thiago Santiago deixou. Obrigado, Black Thiago. O jogo lançou ontem à noite. Às 9 horas da noite, foi o lançamento global. Terminei o capítulo 1, Marco? Foi isso mesmo? Completo, hein? Que bacana. Eu tenho que fazer as missões secundárias, velho. Nossa, tô fazendo ainda, tá em 10%. Nossa, é grandinho o conteúdo. Fernando Santos deixou o like. Obrigado pelo like, Fernando. Ah, é bom demais, o Thiago. Vale a pena. O jogo é muito bom. That's the way things are around there. If one of us changed, the closest to them will have to put them down. The very least. Resgatado, evento de iniciante, ó. Belezinha, evento. Aproveita agora, gente. Evento, né? Olha, ganhei 10 pedalinhas. Ah, belezinha.
Você achou algum bug no jogo, Marco? Não tem nenhum bug no jogo. Lili de Arrascaeta deixou o like. Obrigada pelo like, Lili. Bora, vambora. Nossa, tem que subir aqui, velho, de novo. Eu vou achar alguma coisa pra me atacar aqui, Marco. Vou te mostrar as outras armas que eu tenho. Provavelmente vai ter algum mini boss aqui pra matar agora. Zeke, she suffered enough. Pular isso aqui. Tá com o Zeke. Pois é. Oh, I... Tava olhando o personagem pegar algo SSR bem pequenininha, velho. Were... Bom, pode contar. Nossa. Tem um tombo aqui do cara. Belezinha, boneca. Vambora, vambora, gente. I can see it. Your sorrow. Your sadness. Your weakness. É isso aí, gente. Isso aqui tá falando. Quem quiser traduzir pra nós. Ah, esse carinha aqui parece o Jim. Sem máscara, né? Faltou o Michel. But calamity is not without hope. The root of the curse has long been buried. It is etched deep within your bones. Obrigado pela Renato. Inundated in flesh and blood. You have all. A gente tem um ice aqui. Bacana, hein, véi? Bacanas crônicas aqui. No doubt that person in the video is the mysterious Sage. The two kids are Zeke and Shirley. What? Why? Mia overheard. Ah, Mia aqui. Will you really? Mia can sense the internal emotional. Shirley. Ai, não li, gente. Não, nada não, vambora. Obrigado, moleque Diego. Diego, é o seu, deixou o like. Obrigado, meu querido. Quem é essa comerciante aqui? Vamos lá. Um bolho de salada. Água com gás. Não tô com muita fome, não. Eu não entendi essa parada da fome ainda, não, Marco. Eu peguei cozinha altos, né? Eu ganhei, né? Ganhei muita comida do jogo. Peguei a cozinha, não. Cheguei a comer, falei errado. Pra cá, você não tem qual. Amendoim. Que bacana, né, amendoim. Vamos lá, amendoim. Levanta aí, cara. Tava de mísseis. Ah, obrigado. Sério? Vou ter que trocar?
Muito bom. Bacana. Que isso? Nossa senhora, morri aqui. O que aconteceu? Andrei Salata deixou. Ah, agora entendi. Obrigado pelo like, Andrei. Tira vantagem, né? Terreno. Ops, vesgo. Olha um bolzão aqui, velho. Ah, entendi. Bacana, né, Marco? Respawn ainda, hein? O negócio respawna. Esse poder aqui é muito bacana. Bora, vambora. Não, esse arco é bom, hein? Esse arco é tunado. Olha o Megatron aqui. Vambora. Yanatron. Beleza. Aperta um botão para executar. Eu nem vi o botão para executar aqui. Caio César deixou o like. Obrigado, like, Caio. Nossa, executei o bichão. Foi easy. Nem precisei usar negócio. Nossa! É, não. Bonitão o jogo, né? Obrigado pela Renan. Renan Melo deixou o like. Vamos lá, vamos fechar, sair, baús 1 de 2. Ótimo, né? Tá ótimo. Era isso, né? Vou jogar, Marco? Deixa eu entrar aqui no Discord. Tô esquecendo de entrar no Discord. O pessoal entrar no Discord já tá esquecendo, né? Dedezimon no Ramos deixou o like. Opa, brigadão pelo like, Dedezinho. Vai longe, hein? Que isso aqui? Ah, treino de hoje, um de um. Bacana, bacana. Aqui pra cá, pra cá, pra cá.
Fala, Dedezinho. Boa noite, Dedezinho. Vou pegar uma alface aqui. Que isso, os caras estão energizando aqui a torre. Vai nessa. A impressão minha, ô Marco, mas tá meio bugado os áudios. Luiz Flávio Araújo deixou o like. Obrigado pelo like, Luiz. Como assim você tá chamando minha arma de fraca? Cara malandro. Rafael Dantas deixou o like. Obrigado, moleque Rafa. Tá crítico, né? Eita, esse bichão aqui é muito louco. José Luiz Hernandes deixou. Obrigado, Black José. Nossa. Não, na verdade tem vários personagens, tem masculino sim. Você faz o personagem que você quiser, gente, do joguinho. Eu optei por personagem feminino. Eu gostei mais, mas tem, tanto faz. Masculino, tem feminino. Lezinho SBDL. Obrigado, Lezinho. Obrigado pelo like, meu querido. Joana Silva deixou o like. Obrigada, Black Joana. Tem que subir do elevador aqui, é verdade. Esqueci disso. Cadê o elevador? Aqui, né? Bora. Jesus da Silva deixou o like. Obrigadão pelo like, Jesus. Ativar transferência de material para. Ah, né? Vamos lá. Ó, tem player aqui já, ó. Magoado. Eu tô um pouquinho atrasado. Atrasado no jogo, né? Eu joguei muito pouco do jogo, né? Welcome, young one. I'm Clem. Franz informed us about why you came here. Unfortunately, everyone at the shelter is worried. Essa minha boneca é suporte, cara. Não, tô indo lá errado. Bonito. Obrigado, moleque Fabrício. Fabrício Freitas deixou o like. Welcome to Hycros. I'm Elric, Archon of District 9. Greetings, Archon Elric. Captain Klima has informed me of your situation. I'm delighted to see the return of one.
Não, tem de tudo, Luiz. Tem de tudo. Vou pegar o personagem masculino pra tu ver aqui. Deixa eu equipar aqui. Nem sei o que eu fiz. Mas tá bom. Deixa eu vir aqui, ó. O Bailing aqui, ó. Ah, não, Bailing. Aqui, ó. Tem o zero. Ó, tem o zero. Aí tem mais. Deixa eu ver o que mais. Tem o Crow. O King. Tem o Shiro. A Shiro. Não, menina. Tem a menina. Mas tem pouco personagem masculino. Mas tem. Mas tem. Se eu tiver 10 de novo, vou abrir, né? 10 de novo. Tem na loja isso? Ah, dá pra comprar 6. Núcleo vermelho também dá pra comprar. Nossa. Nove. É Thor Fantasy, meu querido. Caro, hein? Renato Cunha deixou o like. Obrigado pelo like, Renato. Bacana, hein, velho? Bacana, bacana. Tá ruim esse preço, não. Jogue com moderação e gaste com razão. Vou gastar com isso aqui, não, porque... Eles vão dar de graça as coisas mesmo? Franz, are you... Tower of Fantasy, gente. Me? I'm great. How these geezers been... Franz? Jogão, viu? Reconstructing Eason's tracks. Opa, obrigado pelo like, Guilherme. Guilherme Chagas Lopes deixou o like. Eu faço isso aqui, Marco? Charles Oliveira deixou o like. Obrigado, Charles. Obrigado pelo like. Desarme a primeira bomba. Cadê a primeira bomba, velho? Mai Noronha deixou o like. Obrigado pelo like, meu anjo. Ah. Deixa eu ver se eu entendi. Baixando aqui. Ah, ele é um pouquinho pesado, sim, viu? Vou te mexer, um pouquinho pesado. Ô, Marco, você que já jogou? Você que já jogou, onde que eu vou? Onde que eu vou, Marco? Passa calma. Entendi, velho. Não entendi a parada que você tava no início. Aqui? Não, tem interação não. Será que bugou? Interação nenhuma. Deixa eu trocar de canal aqui. Vou mudar de canal, né? Porque passei que bugou.
Ah, agora tem, ó. Agora que tem, ó. Jean Y. Gomes deixou o like. Obrigado pelo like, Jean. Ou não, vamos ver. Ó, tem a mesma coisa. Não é em cima não, Marco? Não é. Eu sou muito burro nesse jogo aqui. Ah, é aqui, ó. Eu sou muito burro. É aqui, ó. Obrigado pelo like, Marcos. Marcos Silva deixou o like. Ok. Eu pinto os fios vermelhos. Use o alicate para cortar o fio verde. Ai. Cadê o alicate, gente? Ah, tu joga... não joguei ontem, né, Marco? Ô, Marco, joguei um pouquinho, ó. Consegui uma arma SSR, velho. Bonequinho SSR. Armado. Johnny Oliveira deixou o like. Opa, obrigado pelo like, Johnny. Pois é. Eu sou mó lerdo com isso aqui, Marco. Ó, tem que seguir o boneco aqui, ó. Aqui em cima. Coisa. Comecei na continha preguiça demais. Ó, louco, ó. Ah, é, tem que subir mesmo. Assim, preguiça, velho. Eu não ia jogar com os best lá, não? O que aconteceu? É, não, aqui, ó. Que é difícil. Ah, vai chocar de uma. Ah, eu sou lerdo demais, Marco. Essas coisas aqui. Mas deu tudo certo. Obrigado, Black Danilo. Danilo Dan deixou o like. Bora. A bomba! Nossa. Lá, gente. Eu digitando no teclado, ó. Nossa, falhou. Tá, porra. Vai dar ruim, hein? Peguei... Ah, fiz, Mark. Pegou muito pouco boneco. 4-5 SR e um SSR. A bomba! Boom! Não! Pega lá, gente. Vambora. Belezinha, viu? Hello, hello. I don't know how far back this is. I need to find Franz. We failed. You mean? Falhamos, falhamos, gente. Ethan planted three explosives in the lobby and on top of the dome. É, todos não deu. Bora. Saindo do modo história. Ai, mas eu tinha desarmado. O que aconteceu? Eu perdi aqui, Marco? Será que eu perdi? Incrível.
Repetiu o negócio, chamou nada a ver, velho. Franz, o que exatamente... Thank you. Franz didn't explain it to you? I'm sorry. Fala muito, velho, fala muito. To give you the answers right now, and it is not because I do not trust you. You have more than proven yourself in the bomb crisis. The fact of the matter is, time retracement is a sensitive subject and a closely guarded secret even within Hykros. I hope you understand. As for Zeke, Hykros will relay the latest intel to you. Escudos, vamos pular esse aqui. Chega. Nossa, fala pra caralho, né? Fala pra caralho, Marco. Pra fazer as missões secundárias, quero fazer todo o controle do jogo. Let present de France. Eu quero ver onde que eu faço as missões secundárias. Pois é, parece mesmo. Sabe dizer, Marco, onde que faz? É, não, eu vi. Diálogo demais. Quer saber, acho que... Tatuada? Puxinho, os bonecos não tem umbigo não, véi. Viu? Olha a motocona aqui. Ah, agora é teu patrão. Desbloqueia a motoca. Toca. Hahaha. Nossa, que rápido que é o negócio aqui. Nossa, perco vida pro lado de motoquinha. Bacana, hein, Marco? Bacana, né? Hello, hello, guys! By order of the Archon, you have been granted permission to use the Hykros Space Rift. And are free to enter and exit as you wish. The records show that Franz's last destination was the Astra Space Rift. Ah, teve qual tem? Nossa, ontem tem muito jogador. Servidor tudo lotado, velho. Ah, esse aqui é um player mesmo. Esse lá, não sei o que lá. É que como você tá fazendo o começo do jogo, entendeu? Começo do jogo, o pessoal já rushou tudo nível, velho. Rushou tudo nível. Aqui, ó. Ó o pessoal aqui, ó. Aqui é tudo player, ó. Correndo aqui é tudo player. Oh, you made it. I was just... Hykros wants to... Yes, Archon Elric asked us to find a way to shut down... Oh, Elric. I've checked the internal... Ah, pois é, não, o pessoal tá super avançado. Gostei de ver, hein. Belezinha, eu gosto de resgatar coisa, viu. Nossa senhora. Gosto de resgatar as coisas. Meu mais prazer nesse jogo aqui é resgatar os prêmios. Olha que belezinha. Cadê? Vai ter uma motoquinha nova, gente.
Dá uma lida aqui. Cristal. Tinte de beleza. Caixa de fragmentos de relíquia. Bacana, velho. Vou usar, né? Aleatória, bacana. Posso um só desse aqui, só não vou mexer não, gente. Olha, será que isso aqui é um veículo? O que seria isso aqui? Ai, que bacana! É um cubo pra voar em cima. Vamos transmitir pra lá, né? Ah, eu já tenho todos os negócios já, ô Marcos. Eu também, que eu não joguei nada do jogo. Nada. Joguei pouquíssimo do jogo. Vou ficar dando atenção até umas 10 horas da noite, mais ou menos. Ah, tô só voando no cubo, que bacana. Obrigado pelo like, Michu. Matuei, o Felipe deixou o like. Tamo junto, Matheus. Não quero transferir não, gente. Tô perdido. Ah, muita recompensa esse jogo. Ah, não, bacana, né? Ricardo Sestari compartilhou o live. Obrigado, Ricardo. Obrigado pelo compartilhamento, meu querido. Ricardo Sestari deixou o like. Obrigado pelo like, Ricardo. Salve, Ricardo. Tranquilo? Nossa, perde vida até caindo na água. Mosquei aqui, me distrair. Vou dar um play hoje mais tarde, cara. Ah! Difícil, viu? Eu queria a Meryl, sei lá, alguma coisa assim, velho. A menininha lá. Sem chance. Ganhar difícil. Difícil demais eu ganhar um boneco que você queira. Tinha visto três bonecos interessantes. Ganha nada. Difícilzão pra cacete. Olha o King aqui. This is Mega Arena, a new contestant. Digsby's rules. Vambora, King. É o King, não é o King que você quer? Cabelo vermelho. That one over there with the dual blades is a rookie, just like you. She's up against a veteran called Meepo, who isn't actually that good. Itching for a fight? Your opponent is the winner of this match. Tá. Vambora. In the blue corner, we have Katie from Banjos. In the red corner, we have a new contestant from Astro. Vou levar um pau nisso aqui, viu? Let it go! É esse mesmo, parece jogar com o nome dela Johnny. Não. Nossa, foi muito easy isso aqui. Perfect.
Nada mal, nada mal. Se enganou, né, Saul? Paia. Muito paia aqui, isso é muito paia. Vou dar um pau no C também, viu? O que você achando aí? Stop looking around. I'm Max, your next opponent. Eu peguei essa aqui. Peguei essa menininha do gelo aí. Forte. Nossa. Cornor. Infelizmente, não peguei o que eu queria. Eu gosto de 30 pitches, laranja ou vermelho, você diz, Dedazinho? Essa aqui, ó, que eu peguei. A minha SS é essa aqui, ó. Ah, então foi isso. Então foi isso. Foi isso, foi ela que eu ganhei. Foi ela que eu ganhei mesmo. Ah, gente, eu... Tem um arco muito melhor que isso aqui, né, gente? Pelo amor de Deus, né? Me poupe. Ah, velho, eu quero a Meryl. A Meryl é muito melhor. A Meryl, ela é pra abrir o escudo. Eu acho que eu ganhei a zero. Deixa eu ver aqui. Acho que é a zero que eu tenho aqui, ó. Não, não é a zero, não. Não é a zero, não. Ganhei foi a... A Cocô. A Cocô, eu ganhei a Cocô. Cocô. Zero absoluto. Cozinha, é cozinha. Ah, eu queria. Eu queria essa skin dela, né? Eu ia com a cozinha. Pois é, não. Queria ela pra quebrar o escudo, entendeu? Infelizmente eu ganhei suporte. Ganhei um suporte, né? You're the poor fool up against us in the finals? The what? Gordon still wants to win again? Ouvi o pessoal falar que a Meryl é uma das melhores bonecas do jogo. Vem um bonequinho aqui, minha bomba. Ah, não sei se é de água, se pra mim cai de gelo. Nossa, já foi o Easy. Boa noite, Igor! Sua força bem necessária. Vi um vídeo. Pois é, velho. Boa noite, Igor. Tranquilo? Ah, suporte. Então, é o que eu tava vendo, Marcos. O pessoal falando, né, que já jogou chinês lá. É. Que precisa. Você precisa ter três armas diferentes: um pra quebrar escudo, um para DPS. E tu precisa ter um suporte. É o essencial, né?
Pois é, não tem negócio de ponto, né? Mas vamos ver. Lá com o Franzinho. Franz, vamos lá, Franz! Demeples Souza deixou o like. Obrigado pelo like, Demeples. Simples assim. Pois é, Marco. Preciso dos ligamentos aqui. Ah, eu queria de verdade. Era pegar a Meryl e tinha mais outros dois bonecos que eu tava de olho, sabe? Mas não veio, né? Fazer o quê? Vou falar com o sucateiro aqui. Franz de novo, é com o menino Franz. Ô, menino Franz, vambora. Gente, você tá até nível 40, 50, sei lá. Ó, liberou os negócios aqui, velho. Caçada diária, ruínas. Pô, que bacana, bacana. Ui. Esse aqui que o cara me ensinou foi bacana, viu? O cara é brabo. Tem uma dica muito boa. Parabéns! Vambora! Ups! Nossa, tem mais ainda! Ah, eu devia ter finalizado o cara aqui, quando eu tive a chance. Matei! Bacana, então, né, Kukan, o jogo tem mobile também, tá? Eu recomendaria você dar uma olhada no mobile. No PC ele é pesado, viu? Se tiver a oportunidade de jogar no mobile, melhor ainda, velho. Seria esses 15 metros aqui, Marco? Pra cima? Como que eu vou pra cima? Ah. Ops. Nossa. Ah, você pega a distância. Não. É com aquela garra lá que pega? Ah.
Ah, entendi, Marco. O jetpack aqui não tava dando certo, não. Obrigado, viu? Ah, não sei não, véi. Se tivesse como, já era pra mim. Eu ia perder, né? Falar. Carne seca, gente. Um baúzinho aqui, ó. Aqui não tá escalando. Aqui já. Eu acho que cada pessoa tem um baú, sabe? Eu acredito que seja isso. Uma coisa que eu quero fazer é pegar todo o conteúdo, véi. Uai, eu tava vendo o item roxo. Onde que tava o item roxo? Ah, tava pra cá. Como que tinha fogo nisso aqui? Bacana, bacana. Ai, fight, como assim? Ai. Que seria? Como assim? Fala, pega fogo, muda de arco. Cada um tem um, pelo visto é isso, então. Só bater? Tem mais um aqui embaixo. Tá. O que é isso aqui? Sistema de edificação. Missão concluída. Bacana. Vou codificar isso aqui. Humilde. Foi. Oh, gostei, hein? Gostei, aprendi coisas que eu não sabia, viu? O que, que tem nessa área aqui que tá notificando? Ah, aqui, ó. Caso você não usa o chip, parceiro, que... Ah! Não, fizeram mesmo, Marcos. Porra. Então eu lendo aqui. Quebrar, pode deixar, vou forçar pra quebrar. Eu quebrar no pau. Cadê o último? Tem que falar com o menino aqui. Opa, responda. Fala, brother. Eu usei tigre de azul, né? E era pra quebrar. Ô, Dedezinho, pelo visto você tá jogando bastante jogo, né? Eu
O jogo tá bugado, algumas personagens não tá saindo a fala, né? Vocês viram isso? Ui, minha mão, bati minha mão. Gostei muito isso aqui, viu? Os baús são roxos amarelos. Ah, entendi. Obrigado. De novo, voltei pra cá de novo. Ô Brian, que tempo pra nós? Vai se despedir de Palo? Que Palo, velho? Que Palo? Que Palo? Tem que procurar? Tem que procurar a área? Ops. O Cobes. Ai, não tô entendendo muito nossa missão aqui. Não entendi muito bem não. Esmagador de chamas, elimine a brilha. Ah, agora entendi, agora entendi. Brilhas. Fechar os enxames de abelha. Tava era faltando ler. Cadê essas abelhas que tá? Provavelmente aqui na área, não é não? Olha. Tá. Exploramento de armas, explorar ruína. É um minério azul grande. Obrigado. Ele fica aqui na área, né? Minério azul grande. Eu tô olhando um círculo aqui. Aqui é um negócio amarelo pra caralho. Eu metendo louco aqui. Juninho Santos deixou. Obrigado, viu, like, Juninho. Não, quer dizer, tá de treino, velho. Ah, depois eu volto e faço o negócio. Então. Perdendo meu tempo, eu tô aqui. Bora, vambora, vambora.
Uma coisa que eu quero fazer é todas as missões. Todas as missões secundárias. Ah, né, gente? Vamos lá. Deu certo, será? Certo, postar a corrida com o Best. Acho que eu saí da estrada, né? Não podia sair da estrada, não. É realmente. Podia não. Ah, velho, eu falhei de novo. O que eu fiz errado? De novo. Vou andar por outro caminho, né? Tem que chegar antes do tempo. Ah, foi easy. Ainda mais aquele boss aparecendo. Ah, entendi. Bacana. Agora deu certo, né? Deu certo. Vamos lá, meu cubinho. Esse. Told us everything. Vamos lá. To Banja's port, right? I know you're working for Hycros now. Zeke only did it. Follow the Blue Creek downstream to reach Banja's dock. Be careful. Eu tô muito atrasado no jogo, velho. Oba, prancha jato, vamos lá. Bacana, hein? Vamos pro jetpack? Nossa, mas tá longe pra caralho esse lugar aqui, velho. Ô, Best, olha o Best ali. Nossa, dá pra coletar as coisas no rio aqui, ó. Pô, que bacana. Ah, eu tô tipo isso, né? Nível 15, 16. Quanta coisa eu fiz. Duas árvores laranja, eu acho. Solta aí, gente. Solta aí, gente. Vamos lá, vamos lá. Não quero ver passar.
Hadouken! Então, tinha que colocar mais mob pra matar e menos diálogo, velho. Oh, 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 matei! Olá, olá! Olá, olá! Bora! Ó, oh, Raiju aqui, ó. Ok, hein? Tem baú ali em cima, hein? Baú ali em cima, hein? Ah, os mob quando começa a bater não para mais, velho. É, isso é verdade. Eu tô ganhando as orbs aqui, será? Deixa eu ver se tô ganhando as orbs. Não, falta ainda, nossa. Qual que é a diferença dessas aqui? Ver mais. Eu vi que gente que tá usando... aqui. Será que tá vendo os personagens diferentes? Núcleo dourado. 0,75%. Aumentará 10% de chance geral, incluindo garantido, você vai receber uma... 80 pedidos especiais. Pois é, pois é. Compensa eu coletar elas aqui? Pois é, eu tenho os cubos, velho. Eu não quero gastar à toa, né, velho? Não quero gastar à toa, já gastei algum. As peças. Também tô guardando aqui. Agora esses cubos aqui, núcleo roxo. Queria usar aqui, ó. Roxo. Ah, entendi, entendi, Dedezinho. Normal, normal, normal. Ah, beleza. E esses núcleos aqui, velho? Ah, tô pegando os personagens aqui. Não, tô pegando as armas, quer dizer. Armazara. Olha, peguei um personagem mesmo, pena de Roshinol. Bacana, véi. Já tem, ó. Foi só. Bacana, né? Eu tenho só 7. Armas de montão. Belezinha, né?
É, pode vir isso aqui. A chance é 0,03. Ah, mas se eu te pegar um boneco aqui, 3% de chance já é bom, né? 3% de chance é ótimo já. Ai, tem que usar ela. Armas é o pão. Cadê o arco que eu não ganhei? A gente já ganhou boneco novo. Cadê ele? Piling. Bom, então, diferenciei, eu acho. Compensa eu ir upando a arma dela, velho? Eu tô em dúvida. A foda que os dois ataques. Diferente. Pois é, isso é verdade. Ué, eu não tinha ganho o outro menino aqui não. O arco. Ajudei agora que tinha ganho um outro arco. Aqui, ó, que legal as guildas. Ah, pois é, velho. Só vou upar elas. Eu posso comprar mais armas, né? Zero. Vou jogar assim quando alguém me dá as cal. Demorei, hein? Tô nada. E agora eu já não tenho. Três pedras, tenho duas. Ah, não. Aquela aqui. Belezinha. Recomendado. Vamos às ruínas. Eu já fiz. Ah, eu posso fazer duas vezes por dia. Fazer de novo, né? De novo, vou fazer duas ruínas. O bolzinho. Ah, eu não tinha pego o baú, né? Pelo visto foi isso que aconteceu. Sosseguei até que nasce pra pegar essas coisas, viu?
Seguita, Drezinho, seguita. Olha aqui o cara com meu bonequinho. Da ruína, tem mais uma ruína aqui. Vambora, vambora. Oxi, vamos lá, gente. Longinho, hein? O que é essa pedra aqui, muito louca? Xamon Santos deixou o like. Obrigado, Ampula Xamon. Obrigado, meu querido. Coisa boa aqui, hein? Dezessete. Valeu, amigão. Tchau, obrigado. Ai, tem que matar o chefe, hein? Sete fogo. Roxo, vou pegar, vou pegar. Mete fogo, não entendi muito bem o mete fogo. Ah, tinha um orbe roxo não. Gente, assim. Aqui, ó. Mete fogo, tá. Aonde que tá vendo Fire? Nossa, o tanque pra caralho, velho. É que esse tempo taca fogo, taca fogo. Você jogou pelo mobile, diferente. Taca fogo. Troca a arma pra fogo, beleza. Ah, o arco é de fogo? Pachuco Mar, Pachuco Mar. Opa, obrigado, Black Pachuco. Ah, esse aqui é minha arma de fogo. É não, ó. Armas. Nossa, que é raio, falei errado. Arma de fogo. Acho que. Ah, lesão. Ah, entendi. Calma aí. Qual que é? Arco de fogo é esse aqui. Agora entendi. Agora entendi. Agora entendi. Agora tudo ficou muito claro. Tudo ficou muito claro, Dedezinho. O jogo também não explica. O jogo também não explica. Falou. É verdade. O
Tem como eu... Tem algum atalho pra me trocar? Algum atalho que eu possa estar trocando? Pois é. Tudo que brilhar ataca fogo. Eu tava indo pra ruína. Deixa eu voltar aqui. Pra cá. Aqui. Ah, deixa eu tocar uma bombinha, não dá não? Tá, né? Vem aqui, amigão. Dá sim, véi. Dá pra tacar fogo aqui, ó. Melhor, né, Dedezinho? Eita, que isso. Olha que legal. Que legal. Investigar isso aqui, né, velho? Essa ruína. Será que tem alguma coisa importante pra mim? Como estranho. Fala da hora. Ah, não. Eu vou ter que voltar depois lá e explorar o mapa inteiro de novo, Drezinho. Tem que fazer isso, eu quero explorar o mapa inteirinho. O Arley Rodrigues deixou o like. Obrigado, Arley. Obrigado pelo like. Ai, não. Não entendi, velho. Será que eu tenho que quebrar esse negócio aqui? Ah, já sei que eu tenho que... As relíquias... Isso aí. Lucas Pio deixou o like. Obrigado pelo like, Lucas. Ai, não é na porta, não? Pisei agora. Obrigado pelo like, Vinícius. Vinícius Silva deixou o like. Rapaz,
Pera que tacar fogo. Pegando desenho, vou tacar fogo em tudo. Ai, não entendi o que tem que fazer nessa TG aqui. Cada um. Qual é a primeira arma que ganhamos? Primeira arma que ganhamos. Ah, o arquinho eu tava usando. Jorge Moura deixou o like. Obrigado pelo like, Jorge. Deixa eu ver aqui. Tá. Já tem essa aqui. Ok. Tá aqui. São as primeiras, velho. Boa noite, Jorge. O arquinho de fogo. Isso não, Lucão. Será que não é a Zelica? Selva de mísseis. Será que não é esse braço aqui? Não, não entendi. Entendi não, véi. Tádio. Ah, tô no início. Tô no início, Jorge. Não, tô avançado não. Início também, véi. Vai. Ah, eu acho que eu tô moscando aqui, ó. Quer ver, ó? Deixa eu trocar de volta a relíquia aqui. Eu acho que eu já sei o que é. Fazer. Eu já taquei fogo, bebezinho. Você não viu lá que eu taquei fogo? Eu acho que tem que escalar aqui, ó. Não. Eu taquei fogo já um monte, velho. E armas. Eu usei até aquela relíquia lá. Ou é aqui que entra alguma coisa? Tá. Isso aqui. Caralho aqui, mas. Aí, véi. Não dá pra usar jet spec. Ah, dava, dá pra usar. Mas a gente pega aqui não. Tá, gente. Tem que passar por essa porta aqui, ó. Cadê? Essa porta que tá fechada. Eu usei. Acabei de testar. A primeira coisa que eu fiz foi testar a relíquia do míssil, velho. Só que a relíquia do míssil não deu um tiro, velho. Primeira coisa que eu fiz. Pois é, tá vendo? Que loucura, velho. Deixa eu ver o que faz isso. Do cubo. Utilize o cubo encantado para alterar a gravidade à sua volta. Causa dano 100%, ataque de elevações. Será que eu tenho que usar aqui em cima? Ah,
Oh, que bacana! Que bacana, George. Acho que tá sim. Eu vou ver. Pois é, eu acho que vai ter que ser aqui pra usar. Provavelmente é aqui mesmo. É. É aqui mesmo. Oh, eu sou muito burro pra esses jogos aqui. E os caras fazem uma coisa tão difícil. Tá louco, eu sou muito burro. Ups, usei sem querer a arma. Ah, entendi. Eu preciso de uma arma pra quebrar esse escudo, cara. Nossa, o Tigre demora. Pra quebrar... É muito grande, velho. Tem que pegar uma arma pra quebrar o escudo. A Mary é muito boa por causa disso. Destrói rapidão. Nossa, planei difícil o negócio ali, ô George. É eu mesmo que tô lesado. Eu não entendi essa parada aqui. Essa parada aqui eu não entendi, não. Parece que tudo fica congelado, sabe? Ah, tem que usar a relíquia, ô Lucas. Tem que usar a relíquia. Pode filtrar com os bobos com 3 tapas. Que isso, Jorge? Os bobos aqui são muito fracos. Tem que usar a relíquia, Lucas. Usar a relíquia em cima do cubo, entendeu? Alô, amigão! Morreu. Ops! Vai vir o boss agora, hein? O que tem que fazer aqui? Lá pra cá. Legal. Se eu falei que o boss vai ser tipo Dark Souls, mate esquiva. Ah, bacana, né? Bacana, bacana, né, Dedezinho?
Nossa. Tava sem vigor. Foi bom. Eu não uso arco, não uso muito arco não, o Drenazinho. Ah, Facebook Game tá bugado. Facebook Game deve tá bugado mesmo, o Lucão. A pena, né? Uma pena que tá bugado. É, porque é verdade, tem que carregar mesmo. Deixa eu sair daqui. Tem os apoiadores, né, Dedezinho? Tem um grupo dos apoiadores aí. O jogo crashou. Deixa eu abrir de novo. Só tem que dar um estrondo alto. Essa intro aqui dá um barulho muito alto, véi. Você tá doido. Ah, será que lotou o servidor? Não, ainda bem. Pa. Tá bom. O que é essa cozinha da Mia? Vamos na cozinha da Mia, gente? Vamos na cozinha da Mia? Vamos provar. Degustaciones. Vamos lá. Provei. Incrível. Ah. Não tem nada, gente, na cozinha. Agora sim. Vai, traz o papazinho pra mim, hein? Traz o papazinho. Cocôzinho. Suquinho de coco. Belezinha. Belezinha. Gotta write this bit of inspiration down. Nossa, dá bastante XP aqui. Bacana, gostei. E essas ruínas aqui? Tem ruína nova pra fazer? Ah, liberou. Ruína nova, nível 18. Ah, normal. Ah, vou fazer elas no tryhard, né, gente? Bacana, gostei, hein? Posso fazer elas depois. De novo, foi. Comidinha pra resgatar aqui. Olha, tem uma aqui. Beleza. Eu quero fazer todas as missões secundárias que tem no mapa, porque ganha muita coisa.
É muita coisa, Lucas. Ó, esse jogo aqui tá querendo me mandar. Tá. Fazer gastar dinheiro esse jogo aqui, ó. Quanto safado. Burguês safado. Aqui, inventário, essas. Tudo belezinha. Oh, tem muita coisa pra resgatar aqui, véi. Gostei, gostei, gostei. Posso. Ah, aqui ganha uma bolinha. Pra ganhar o boneco, será? Ganhar ela, né? Ganhar ela aqui. Missões da caçada, exploração mundial, terminado histórias. É foda. É foda, né, Jorge? Paciência. Simulacross new. Cadê o novo, gente? Tá mostrando que eu tenho o novo. Ai, será que foi a aparência? Desperto. História. Missão disponível. Ah, claro que eu vou aceitar a missão, ué. Com certeza, ó. Ganhar uma bolinha. Vou usar esse aqui, ó. Esse alarme tá foda, não consigo. Aí é foda. Tenta entrar pelo navegador, ô Lucão. Não. Ui. Ah, velho. Eu ganhei um boneco aqui antes, viu? Só ganhei um boneco aqui. Pacote bônus. Vou deixar isso aqui quieto pra me usar depois. Supressores. O que que são supressores? Chique, chique, chique. Da hora, né? Olha os dentinhos de... Ó, gente, se vocês baterem aqui, ó... Ops, com essa arma aqui não. Vocês conseguem um núcleozinho roxo. Genial. Aí tem as armas. É, consegue. Eu achei que ganhava a arma ali. Vai ter o pé aqui. Haha, valeu. Nossa. Eu só não gostei desse target aqui, velho. Verdade, mó... Paia. Nossa, tem que matar essa abelha. Ah,
Ah, tá de foda. Matar todas as abelhas, cara. Abelha pra caralho. Vou brincar com as abelhas com as armas erradas. Isso aqui dá dano, hein, velho. Nossa, o dano que dá essas armas. E o foda é que eu tenho que matar as abelhas mesmo pra fazer a missão. Ah, bichão. Nossa, me jogou pro outro lado do mapa. É doido, velho. Eu não gostei desse target aqui, ó, velho. Olha que merda. Nossa, o target não curtiu muito não, velho. É, eu tenho que mudar isso mesmo. Eu queria mudar minhas armas aqui. É que eu tava mostrando que eu tô em batalha, né, velho? Aí o jogo me fode pra valer. Bom que resultou. Agora é outra história, né? Olha, só vou incomodar os caras aqui, ó. Eu tava quebrando as abelhas ali. Agora é outra história. Nem como. Just a nick. É, não. Tá fraquinho o dano. O bicho é muito tanque, Lucas. Tá doido. Vambora, vambora. Travando de novo, Lucas. Tem que ir pra cá, né? É, pra você ter que ir pra cá. Ai, ai.
pegar minha montaria aqui. I'm Dr. Joaquin. Our database was breached. Deve ser por isso, né? Gente reclamando. Our data units are equipped with protection programs, but the heirs of Ida are fully capable of cracking them. We hope, according to the info. Acho que eu tô nível 18, gente. 8 até nível 18. Tá bem, eu invento. Tá. Executor. Oi, amigão. Vamos nessa. Let's go. Fora. Tá bacana, viu? É, faz o teste aí, Jorge. Se não der aqui, daqui a pouco eu vou encerrar a live já. Alright. Tá, meu amigo. Enemy activity 200 meters ahead. Eliminate the enemy while I explore the area. Vou deixar. Vou eliminar o inimigo da área. Manda vir. Nossa, tá de. Gente. Eu tenho que mudar o alvo, cara. Tem que ver como que eu faço pra mudar o alvo. O negócio aí não dá de ficar só com o mesmo alvo não, véi. Travado assim. Tem que olhar as configurações. Bora. Vambora, Sr. Church. Obrigado. Data processing. Obviously, the fight option is not among my available tasks. So protecting myself when I encounter danger and protecting the doctor's data is my prime directive. Meryl's data should. Nossa! Explodiu easy. Ah, podia vir um baúzão aqui gigante, cheio de recompensa pra mim. Ah, não vou assistir nada, desculpa. Tá com o senhor. Você está finalmente awake, executor. Upon recovering the data, the energy resonance rate. Now that you're all right, let's continue with our mission. The doc, we only recovered volume. Data shows that Meryl has a twin. Vamos lá. He went missing in one of the wars, and Meryl has been searching for him. Pelo visto. Deixa eu ver se consegui pegar alguma coisa nessa ideia, mas é só do mapa mesmo. Não, tranquilo, Jorge, tranquilo. Eu já tô encerrando a live já daqui a pouco mesmo. Certo. Tem que tomar um banho, fazer uma jantinha gostosa. Frio, tá muito frio. Tá uns 10 graus hoje. Vai a temperatura.
12 graus. O que fazer aqui, velho? Energy detector indicates something at 10 o'clock. Area ahead scanned. An enemy minefield has been located. The enemy's minefield is very dangerous. Nossa. Nossa. Não entendi. Ah. Agora eu entendi. Agora eu entendi, gente. Legal. Avoid the guards the best you can, executor. Faça o possível para evitar os guardas. Ai, tem... Achei que os guardas... E via, né? Pelo visto não. Nossa, virou, hein? Pifou, pifou a máquina. Ai, que bacana! Eu quero esse boneco pra mim. Ah. Nossa, que forte que isso aqui é. Já quero. Nossa. Nossa senhora, é um monstro. Boneca bonita. Por que você tá dando target, cara? Tem que resolver esse problema dos target, velho. Nossa, urso. Nossa, tá maluco? Boneca pelão, velho. Esse aqui que é Meryl, né? É Meryl, é Meryl. Queria Meryl. Era esse boneco que eu queria ganhar, gente. Queria ganhar, o jogo me deu um bonequinho podre. Queria Meryl pra mim. O jogo me deu uns bonequinhos podre. You saw Meryl's past again. Her resonance rate is quite abnormal. Let's continue. The radiation index of the area where the data is located is the standard recommended limit. In order to ensure your safety. Ops. O costume dessas hotkeys aqui, velho. Nossa, ganhou alguma coisa bacana, velho. Tem mais desse. Essa fogueira eu não entendi muito bem, não. Nossa, gente, cadê a Meryl de novo?
Torf Fantasy, Victor. Dá uma olhadinha na Play Store, que o jogo lançou ontem, tá? MMORPG brabo dos brabos, meu querido. Dá uma atençãozinha lá no jogo. Você vai gostar muito dele mesmo, viu? Tá brilhando. Na base, né? Imagina, imagina. Tamo junto, Victor. Oh, bacana, seja bem-vindo, tá, meu querido? Nossa! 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 Esquiva perfeita. Toma, seus pilantras. Ah, vou usar essa arma que é muito melhor, velho. Eu tava usando a outra arma pra quê, né? Bobo, sou bobo, né? Abriu o escudo. Gostei, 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 gostei. Vou ativar. Tô gostando, hein? Tô gostando do joguinho. Tá bacana, viu? Nossa, aquela parte de sair laser ali. Certeza que desse HK tava morto já. Ai, ai. Vamos recuperar a consciência da nossa best. Adiós. Adiós. Oh, que missão longa aí, velho. Nossa senhora. Data recovery and please take a break. Retrieval has been interrupted. Meu amigo. Sozinho. Aí. Que isso, gente? O cara me hackeou aqui. Ah, não, cara. Bora. Pô, senhorzinho. All of Meryl's data has been collected. Vou ficar falando com ele, vou ficar falando o dia inteiro aqui, velho. Robôzinho que fala muito. Deixa eu acabar a missão. Gostei da missãozinha aqui, ó. Joguei com a Meryl super roubada. Olha o Joaquim. Ô, Joaquim, como você tá? Obrigado. Imagina, tamo junto. Tamo junto. Tá aí, meu brother. Opa! Uhul! Ui! E concluí a modo história. Vamos resgatar esse Necron. Missão para obter 25. Eu quero fazer tudo isso aqui, velho. Nossa, tem muita coisa pra fazer. Shopping, shopping, shopping.
Turma de passe semanal. Olha o passe. Ah, o passe semanal tá R$27,90. Tá caro não, véi. Estádio. Tá caro não. O box. Caixa de suprimentos. Mas não vou comprar nada não. Pobre não compra nada não. O cara aqui, ó. É que ele jogou lá? Resgate essa recompensa. Vai nesse lugar. Obrigado, gente. Resgatei. Atum. Pronto. Carne 24. Ganhei duas. Ganhei duas bolinhas aqui. Já, né? Vamos lá, Theo. Opa, brigadão, Edu. Maracaipe deixou o like. Obrigado pelo like. Obrigado pelo like, Ander. Ander Barbosa deixou o like. Nossa, essas armas não dão dano nenhum, velho. Nossa senhora. Parece que eu bato. Nossa, não dá dano nenhum. Esse aqui dá dano. Tá legal essas armas aqui. Sério isso? Matheus Byers Troer deixou. Oh, obrigado, Matheus. Obrigado pelo like. Tá bom, achei que desequipava. Fiquei preocupado. Pá, não. Vou falar pra vocês, hein? O dano tá baixíssimo das outras.
Quando tu... Oh, bom demais isso aqui. Tá o porcão aqui. Primeiro eu vou pegar o baú. Belezinha, nossa, eu gostei hein, dessa recompensa. Nossa, dois bichão gigante. Ah, vai te fuder, né? O cara, eu tava apanhando os mobs. Ah, velho, eu apanhei pra fazer aqui. O cara veio com o boneco King ali e arrancou a cabeça do boneco, velho. Sacanagem. Eu quero fazer todas as missões que andarem no mapa, sabe? Quero fazer o conteúdo inteiro do jogo. Entendi. Ah, não. Ah, tem que jogar boliche agora? Você precisa jogar uma pedra e derrubar os pinos. Cada pino vale um ponto. Primeiro derrubar, nada que ganha. Vamos lá. Beleza, beleza, beleza. Não. Perdi, gente. O que aconteceu? Ah, é, tive sorte pelo visto aqui. Tive sorte. Tive sorte nada. Sou muito habilidoso. Me respeite. Vambora. Até mais um jogo. Então você derrotou um homem da força em comum? Não fique se achando. Me dá uma olhada no tirador de hienas. Vambora. Pou! É isso, merdinha. Tem que
que falar com o cara aqui. Opa, foi mal. Tá bom, entendi. Vamos começar. É, sou muito bom, né? Sou muito bom nesse joguinho aqui. Gostei, gostei. Nossa, competição final. Tem corrida ainda, cara. Nossa senhora. Pequenas Kirby, o relâmpago. Vamos ver se esse cara é bom mesmo, hein? Vamos ver se ele é bom mesmo, hein? Mano, é só conversinha. Só conversinha. Conversa fiada. Demora! Nossa senhora. Vamos lá, vamos lá. Não, vamos começar, vambora. Ah, beleza, os bonecão saíram na frente então. Tchau, obrigado. Nossa. Nossa. É, gente, calma aí. Vamos devagar, vamos devagar. Entendi porque eles estão tentos. Devagar você vai longe. Nossa, por de mó vida. Acho que o meu jogo tá meio bugado, né? Porque as vozes dos personagens não tá caindo. Tô apanhando, pelo visto. Apanhando. Pô, que demora. Tô morrendo, tô sentindo que eu tô morrendo, gente. Não, tô não. Essa mina. Ah, é o cara aqui brigando. Tem mais duas missões secundárias pra fazer. Eu vou lá, né? Eu posso fazer as missões secundárias. Se bem que eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar pra mim continuar amanhã isso aqui. Vou parar por aqui hoje. Pra mim fazer o restante do mapa aqui amanhã. Eu vou nessa luz amarela aqui antes. Ah, aqui é o treinamento. Instalação de treino. Não quero treinar não, gente. Ai, ganha pontos de treino. Na loja de pontos especial, bacana. Loja de auxílio tem PVP, sim, Edu.
Só não cheguei ainda nele, né? Joguei pouco do jogo ainda. Joguei pouquinho do jogo. Mas tem sim, viu? Tem sim. Tem guilda, tem tudo. O jogo completo, viu? É um MMORPG completo. Tudo que tem direito. Assusta, assusta. Falta mais um, hein? Nossa, deu zero. Quem que eu vou comprar? Vou comprar um do laranjinha. Na loja, tem din-din. Não vai fazer falta nenhuma, não. Vou dar 10 tiros. Ah, é bom, é bom. O jogo é bom. Torce pra ver um boneco super, super raro aqui, Edu. Vamos lá. É os 10 tiros pra encerrar a live, hein? Uá. Pode, pode, pode. É pode demais. Nossa senhora. Pode demais. Teve um bonecão aqui, hein, gente. Não, gente, que não. Echo! Super raro! Bacana! Mas eu não queria ele, não. Tem que vir um bonecão super, super raro. Vamos lá, gente, tem mais uma chance ainda. Acho que flopou, viu? Na Play Store você acha, viu? Play Store você acha, Edu? iOS, Play Store, computador, tem todas as plataformas aí de computador, celulares. Ai, gente. Peguei a exterminadora. Tá bom, tá bom. 44 de 80. Quando eu pegar 80 vai ser uma coisinha boa. Deixa eu ver a arma nova que eu peguei. Tô ganhando buff, hein? Ganhando um buffzinho aqui, ó. Deixa eu ver essa menina aqui. Ver as armas que eu tenho. Vamos ver o galpão aqui. Ganhei, foi quem que eu ganhei agora? Começa do tiro. Despedaçar. Gelo. Ah, vou equipar ela, né, cara? Vou equipar ela aqui. Outro de ataque. Gente, essa aqui foi a minha saideira, tá? Eu vou encerrar por aqui hoje. Tá retornando amanhã. Amanhã eu vou jogar um pouquinho. Vou jogar todo dia um pouquinho, né? Amanhã eu vou jogar um WRzinho. E depois eu jogo um Turf Fantasy. Tranquilo, tranquilo. Certo. Gente, boa noite aí pra todo mundo. Fiquem com Deus. Qualquer dúvida, vocês sabem onde me procurar aqui na página, é só mandar mensagem. Se tiver interesse também, tá virando apoiadorzinho, tá entrando no grupo do Zap Zap. Você tá jogando junto aí, gente. Só dá uma força aí com o apoiadorzinho, beleza? Qualquer dúvida. É nóis, pessoal. Boa noite aí, fiquem com Deus, tamo junto. Um abraço.